Ei, tá tudo bem por aí? O recado é especial para você, minha amiga, que vai curtir sem dúvida nenhuma o nosso Balanço Geral na edição dessa sexta-feira. Hoje é dia de reportagem especial, continuamos homenageando as mulheres e hoje tem a história da dona Gessi. 95 anos de vida, uma vitalidade tremenda e ela conseguiu, é dona de uma história linda, por quê? Porque a base dessa história é a família. Para você, portanto, minha amiga, que curtiu o nosso Balanço Geral, que acompanhar a história da dona Gessi, olha o que vai ter hoje para você. Ó. Aliás, minha amiga, sinta o poder de ser você. Se você assistir, e aliás, fique atenta, hein? Vou dar as informações exatamente como é que você vai fazer para participar durante a exibição ou logo depois da exibição da reportagem para você concorrer a esse kit, ó, da FGZ Cosmetics. Portanto, minha amiga, fique atenta, ó. Atenção, hein? Deixa eu te mostrar aqui, ó, tudo aquilo que você precisa, produtos da mais alta qualidade, ó, pro seu cabelo. Portanto, minha amiga, vou fechar da forma com que comecei, porque eu acho essa logomarca sensacional, ó. Minha amiga, sinta o poder de ser você com a FGZ Cosmetics, participando e apoiando o nosso Balanço Geral. Acompanhe, hein?